Queridos irmãos, estamos indo para a conclusão da leitura da primeira carta de São João, que nos acompanhou no tempo do Natal. Hoje e amanhã lemos os trechos finais reservados pela liturgia. E São João nos diz hoje: quem é o vencedor do mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? É uma afirmação maravilhosa essa. Ou seja, aquele que crê que Jesus de Nazaré, aquele homem que andou pela Galiléia, aquele que crê que ele é o Filho de Deus, ou seja, a segunda pessoa da Trindade que se encarnou, esse já venceu o mundo inteiro. Por quê? Porque se ele é a segunda pessoa da Trindade, está tudo resolvido. Ele morreu pelos nossos pecados. Como ele mesmo diz, ele é a vítima de propiciação pelos nossos pecados. Ele ressuscitou dos mortos e, portanto, matou a morte. E é ele que vai julgar o mundo inteiro, todo o universo. Portanto, quem crê nisso já venceu o mundo todo. Pode acontecer o que for, podem vir guerras, tribulações, perseguições, ditaduras, regimes sangrentos, totalitarismos, gente doida, gente maluca, pode vir o que for. Está tudo resolvido, está tudo consumado. O Cordeiro foi imolado. E ele vive gloriosamente aos direitos de Deus Pai. Este, diz São João, é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não veio somente com a água, mas com a água e o sangue. É interessante essa afirmação, porque há muitas interpretações ao longo da história da teologia. Então, a água é entendida como o sacramento do batismo. O sangue como sacramento da Eucaristia. Esses dias mesmo eu ajudava na leitura de uma monografia que se falava exatamente sobre esse assunto. Mas eu gosto muito de Santo Inácio de Antioquia. E ele interpreta a água e o sangue. Ele foi discípulo direto de São João Evangelista. Como a fé e a caridade. E ele diz que a união entre a fé e a caridade é a maior que existe abaixo da união entre o Pai e o Filho. E o Espírito Santo, obviamente. Ou seja, ele veio pela água e pelo sangue. Como é que ele vem a nós? Ele vem a nós pela fé e pela caridade, ou seja, a luz da fé ilumina o nosso intelecto. Mas não é apenas luz aquilo que entra em nós. Entra com a luz o calor do fogo. Ou seja, a fé opera pela caridade, como diz São Paulo. Portanto, ele vem pela água e pelo sangue. Ele tem a limpeza, a pureza da fé. Pela fé ele nos purifica, ele nos lava. Isso, nos padres apostólicos, especialmente na grande primeira fase dos padres da Igreja, era muito claro. O que nos purifica é a fé. Quem são os puros de coração
mencionados por Jesus no capítulo 5 de São Mateus, do início do Sermão da Montanha. São aqueles que creem. Por quê? Puro é aquilo que não está contaminado, aquilo que não está misturado. Então, a fé eleva a nossa inteligência às alturas, de tal modo que nós deixamos de contemplar meramente as criaturas e voltamos os nossos olhos para a pureza do Criador. No sentido daquilo que Jesus disse à samaritana: Deus é Espírito. E Ele procura adoradores que o adorem em espírito, isto é, em pureza, em verdade. Pureza nesse sentido. Então, a água é a fé que nos lava. Jesus disse aos apóstolos, no capítulo 15 de São João: Vós já estáis limpos pela palavra que eu vos tenho anunciado. Então, a fé nos lava, a fé nos purifica. Essa é a água. E o sangue é caridade, é o amor. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos seus amigos. Então, esses dias estamos meditando tanto sobre a agape, sobre o calor do amor, sobre o fogo da caridade. Ou seja, quem conhece a Deus não consegue não amá-lo. Por isso, a fé opera pela caridade. Ele vem pela água e pelo sangue. A água e o sangue são, por assim dizer, a imagem do amor. Porque a união da fé e da caridade são como que a essência da oração, pela qual nós nos unimos a Jesus Cristo. Mas ele diz algo a mais, ele diz: e o Espírito é que dá testemunho, porque o Espírito é a verdade. Assim, são três que dão testemunho: o Espírito, a água e o sangue, e os três são unânimes. O Espírito. O que é o Espírito? O Espírito é o Espírito Santo. Mas, se nós entendermos bem o Evangelho de São João, e sobretudo aqui a primeira epístola, o que ele está querendo nos dizer é o seguinte: quando nós começamos a nos entregar à fé e à caridade, o que acontece? Chega o momento do Pentecostes, ou seja, chega o momento da oração infusa. Deus mesmo se derrama em nós, em nossos sentidos, em nossas potências, e então o Espírito dá testemunho. A presença de Deus dá testemunho em nós. Os autores espirituais costumam dividir a vida espiritual em três fases. A primeira é a purgativa, a fase da fé, em que nós somos purificados pela fé do contágio com o pecado. A segunda é a iluminativa, aquela em que nós vamos nos unindo a Jesus Cristo por uma caridade crescente, ela vai aumentando em nós. E nós vamos reproduzindo, por assim dizer, em nós as virtudes de Cristo, e nós chegamos ao máximo da via iluminativa, que é a chamada oração afetiva, que se transforma em oração de simplicidade, que é a caridade simples, é o amor puro por Deus. Ora, depois da oração de simplicidade, o que acontece? Começa a via unitiva, ou seja, é como se abrisse uma caixa d'água em nós, interiormente, e toda a evidência de Deus, pela presença do Espírito Santo em nós, caísse e uma fonte viva começasse a jorrar dentro do nosso coração. Este é o Espírito que dá testemunho. Santa Teresa fala disso. Quando ela chegou na quinta morada, que é exatamente o início da via unitiva, ela chegou para o seu confessor e disse: eu vi Jesus Cristo. Então o padre perguntou: mas como é que ele era? Ela disse: eu não sei. E como era o cabelo dele? Não sei. Qual é a altura dele? Não sei.
Qual era a cor de pele dele? Não sei. Como eram os olhos dele? Não sei. Ele perguntou: como é que você sabe que você viu Jesus Cristo? Ela disse: o que eu sei é que eu o vi espiritualmente, e eu tenho mais certeza disso do que o sol está iluminando o mundo. Por quê? Não é algo físico, sensorial. É algo que excede o nível dos sentidos e atinge diretamente o nível do ser. É como se o ser de Jesus Cristo se tornasse tão claro, tão patente, tão evidente pela oração infusa, que ela o sente de maneira mais clara do que ela sente qualquer coisa que ela está vendo. Porque é uma presença diretamente no ato de ser dela, na alma dela. Esse é o Espírito que dá testemunho. Então, quando a gente encontra com alguém que tem uma vida espiritual muito intensa, essa pessoa, ela tem o testemunho do Espírito Santo nela. Então, ela não tem os dilemas que uma pessoa que não tem vida espiritual geralmente enfrenta. Está em outro nível. Deus, muitas vezes, deixa a alma como que privada de luz, privada de calor, para purificá-la, simplesmente por isso. Mas a presença de Deus na alma é completamente real. Ela tem o testemunho do Espírito dentro dela. Se aceitamos o testemunho dos homens, o testemunho de Deus é maior, claro, é evidente. Portanto, a verdade da fé brilha dentro do nosso coração com muito mais consistência. Se alguém perguntasse assim para um santo contemplativo, do que ele tem mais certeza? De quem é o rei ou quem é o presidente da república ou que Jesus Cristo está na Eucaristia? Não tem dúvida que o nível de certeza maior que existe numa alma santa é de que Cristo está na Eucaristia. Por quê? Porque ele tem acesso àquela presença do ponto de vista metafísico, muito mais intenso, de uma maneira muito mais clara. Então, esse testemunho é muito maior. Este é o testemunho de Deus, pois ele deu testemunho a respeito de seu filho. Aquele que crê no Filho de Deus tem este testemunho dentro de si. Aquele que não crê em Deus faz dele um mentiroso, porque não crê no testemunho que Deus deu a respeito de seu filho. Isso é muito importante. São Paulo diz que o próprio Espírito testifica com o nosso espírito que nós somos filhos de Deus. É muito interessante porque, veja, quando nós conhecemos qualquer objeto, ao conhecer aquele objeto, de algum modo, aquele objeto se torna presente dentro de nós. Portanto, a verdade o que é? É a adequação daquela imagem que está dentro de nós com o objeto exterior. Quando as duas coisas combinam, a luz da verdade refulge no nosso coração. Esse lume, por assim dizer, se acende. Só que Deus não é um objeto exterior. Diz São Paulo, nele vivemos, nos movemos e somos. Ou seja, Deus é mais íntimo de nós do que nós mesmos. Portanto, quando nós o conhecemos, o que combina com Deus não é um objeto exterior. O que combina com Deus é o próprio Deus que está dentro de nós. Portanto, quando a fé, digamos assim, é recebida no nosso coração, quando nós concordamos com aquilo que diz a Escritura, com aquilo que a Igreja nos ensina,
É o próprio Deus quem diz amém dentro do nosso coração. Porque a verdade de fé crida é adequada à presença dele no nosso coração. Vejam que coisa extraordinária é a fé. E o quanto é importante crermos do modo correto. Então, quem não crê está chamando Deus de mentiroso. Ou quem coloca em dúvida uma verdade de fé voluntariamente, talvez aceitando uma outra afirmação qualquer, está, no mínimo, decaindo para algo idolátrico, porque não corresponde ao verdadeiro Deus. E o testemunho é este, de São João: Deus nos deu a vida eterna, e esta vida está em seu Filho. Deus nos deu a vida eterna. Isso é fantástico. Por quê? A vida eterna é a própria vida do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É uma vida que não tem princípio. No Novo Testamento ela aparece com a expressão Zoé. É a vida de Deus, é a vida eterna de Deus. Deus deu a vida eterna para a Santíssima Humanidade de Jesus Cristo. Esta vida eterna reside nele. São Paulo diz que nele habita corporalmente a plenitude da divindade. É a mesma coisa que São João está dizendo aqui. Ora, portanto, a vida eterna está em Jesus Cristo. E aí conclui São João: quem tem o Filho tem a vida. Quem não tem o Filho não tem a vida. Quem tem Jesus tem a vida eterna, porque a vida eterna reside nele. Quem não tem Jesus não tem a vida eterna. Mas ele conclui: eu vos escrevo estas coisas, a vós que crestes no nome do Filho de Deus, para que saibais que possuís a vida eterna. Que coisa gloriosa! Quando nós cremos em Jesus, a vida eterna, a vida do próprio Deus, a vida da graça, flui em nossa alma. E como é que ela se desenvolve? Pela água e pelo sangue, pela fé e pela caridade. Crendo e amando, crendo e amando, crendo e amando. Cada dia mais, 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 mais. É assim que ele vai nos sarando da lepra, é assim que ele vai nos devolvendo a intimidade, é assim que ele nos faz nos mostrarmos ao sumo sacerdote, a Cristo, a sermos atestados por ele, testificados por ele. Este é o modo como a vida eterna se desenvolve em nós. É disso que nós precisamos. Peçamos ao Senhor que nós possamos crescer na fé e na caridade. E então, queridos irmãos, Jesus Cristo não será para nós um personagem do passado, mas alguém que não apenas está vivo, mas alguém que está vivo dentro de nós, com toda a plenitude da divindade, com toda a força da vida eterna. E vai chegar o momento em que, se nós formos todo dia nos unindo a Jesus pela água e pelo sangue, pela água e pelo sangue, pela água e pelo sangue, pela fé e pela caridade, esses dois raios que saem de Jesus misericordioso, né? A água e o sangue, a fé e a caridade, a fé e a caridade, todo dia exercitando, meditando, crendo e amando, crendo e amando, crendo e amando, a fé e a caridade vão se fundindo no nosso coração, elas vão se tornando algo só, sólido, consistente. Na medida que nós fomos perseverando, o testemunho do Espírito vai chegar no nosso coração. Nós vamos chegar à contemplação. Essa torrente, essa represa vai explodir dentro de nós. E Deus vai ser mais real do que uma pedra que a gente pega com a nossa mão. Deus vai ser mais real do que uma comida que a gente coloca na boca. Deus vai ser mais real para nós que qualquer coisa que a gente escute do lado de fora. Por quê? Porque Ele, lá no nosso ato de ser, lá no fundamento de quem nós somos, vai brilhar de uma maneira viva, vivificando e refulgindo todo o nosso ser. Assim como quando o raio do sol
brilha na poeira, a poeira fica dourada, parece ouro. Todo o nosso ser vai brilhar pelo ser de Deus em nosso coração, neste sol que é a humanidade santíssima de Jesus Cristo, com o qual nós nos unimos, pela fé, pela caridade. Que o testemunho do Espírito Santo possa se erguer dentro de nós. E então, já não haverá mais dúvidas, porque o nosso ser estará inteiramente robustecido com a solidez de uma certeza que não nasce de nós, mas da credibilidade do próprio Deus.